Fala pessoal por aqui, o Estoutor Ivan. Hoje nós temos um podcast, mais um episódio do podcast, Impactcast, um podcast especial. Nós hoje trazendo uma pessoa de impacto, o professor Rogério. Professor Rogério, fica à vontade aí, professor Rogério. Olá, tudo bom, Lorivan, Francisco? Boa noite a todos que seguem aqui o podcast dessa galera que faz um trabalho muito bonito aqui. Que a gente possa, nessa noite, bater um papo sobre assuntos variados, né? Oi. É, é bom é isso, essa conversa, eu sinto falta dessa conversa, né? essas conversas que tem que ter na, na mesinha do bar, mas uhum. também tem que ter aqui, é conversando que a gente chega às melhores ideias, então, muito, muito obrigado mesmo pelo convite. Tá bom, professor, muito bom, agora vamos discutir, que vai ser bom, hoje o podcast vai ser de impacto. <risos> <risos> o professor deu uma, uma aqui, rapaz, falou do ensino médio que eu gostei. Pessoal, mas antes, professor, segura um pouco. Eu vou, aqui eu chamo, eu chamo de Lore Jabá. O pessoal me chama de Lorijabá, por causa do jabazinho que tem que ter o jabazinho, né, Já? vai é bom, já vai é bom. a gente tem que continuar, né? Então, é, o, o jabazinho da empresa, é, nós vamos começar com a nossa querida Rock Burger, aquele, aquele hambúrguer especial ali na Praça da Lagoa. Vai lá. Tem dias que tem o quê? Tem uma cervejinha gelada. Não, cerveja gelada tem toda vez, né? Tem. É. Tem. Muito bom, muito bom, Francisco. Tem aquele pão de açaí maravilhoso, tem um combo, olha. O combo, cada combo, vai a carne. Uma carne, duas carnes, três carnes, e vai aumentando ali as carnes, entendeu? Ali é bom demais. Já experimentei tudo, ó. Na... <laughs> o próprio <laughs> Beleza, além disso. E aí, tá... e os karaokê? Tá rolando você? Tá não, não, sem TV. Tá sem TV. Bacana os karaokê, a galera gostava dos karaokê. Tá bom, beleza. Então, Rockbug na Praça da Lagoa, vamos pra cima. Beleza, pessoal? A VS Tech Life, que é a empresa que é de. A empresa que é, é de é, social, media. social media, aquela social media de primeiro. Você quer decolar sua empresa ali na rede social, vão para cima. Beleza? É, a nossa querida é, CH Safety, você quer uma festa segura? É só conversar com a gente. A gente desenrola aí. E o nosso querido Bombeiro de Jesus. E também a As, Ascom, essa internet que estamos aqui é da Ascom, que é Contabilidade. Ah, tá aqui, aqui? aqui Contabilidade e. Internet, <laughs> Internet, viu? <laughs> Vamos pra cima. Tá? E fechando a nossa querida Impact Fire, Formação, Treinamento de Consultoria. Nós temos cursos na área de segurança contra incêndio e emergência, né? E também pre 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 prestamos aquela consultoria para você que quer regularizar sua empresa perante ao Corpo de bombeiros militar do Estado do Pará. Vamos pra cima. E aí, nós estamos abertos turmas, turma de Bobeira Civil em Marabá, Bom Jesus Tocantins, São Pedro, é, Vila dos Martins do Maranhão e. Rondon do Pará, é só vocês entrarem em contato com a gente e a gente vai desembocar essa missão. Beleza? E aqui com o professor. Professor, o senhor conta um pouco da sua... A sua infância. A sua, o senhor pode contar aí. Dá, fica à vontade. Ah, é, né? Só que não tem muito tempo, né? <laughs> é. Professor, eu também quero saber, já que é professor, tem que falar o seu currículo acadêmico. Fala ah, é pra sim, nós, professor. Então, é pra gente interar. Fique tranquilo, vou falar assim. <laughs> é... Só um abraço aí pro Jonas, que tá das contas, que é também meu fornecedor de é. internet oh, na minha casa, aí. e parceirão, amigão de muitos anos. <laughs> Amigo de cerveja mesmo, entendeu? É meu então, aí, ó, rapaz. Então nós gostamos em casa. Então, meu nome é Rogério, Rogério Maciel Covre, Maciel da minha mãe, que é baiana, oh. covre do meu pai, que é descendente de italiano, né? Hum. Nasci na cidade de Ponto Belo, no Espírito Santo, ali eu vivi. Ah, você... Capixaba. Sou capixaba. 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 Eu não falei que tinha capixaba. <laughs> ali eu vivi até os meus 10 anos de idade, com uhum. os então, 10 anos. Em 85, eh, meus pais vieram para o Pará, aquele processo ali, né, de incentivo. Incentiva. De, incentivo de, a... de ah. tomar posse dessa região vazia e... do Brasil, que era a Amazônia, eh, desde a década de 60. Isso. e E a década de 80 foi um boom também muito grande de imigrantes de, imigrantes, de várias regiões do Brasil aqui para a Amazônia. E vim parar aqui, né? Eu costumo dizer que eu sou capixaba de nascença, né? Paraense de coração e oh. alma, né, mas tenho um pouquinho de carioca, sou muito apaixonado pelo Rio de Janeiro, é né? Mesmo, então então eu costumo dizer que eu tenho essas três misturas grandes aqui. Então eu vim para aqui com cheguei aqui com 10 anos e ia completar 10 anos aqui, na verdade, no inverno rigorosíssimo, nunca tinha visto Ei. aqui na minha vida. Só de do Eliseu aqui nós gastamos quatro dias ter uma é, ideia, é. né? Atoleiro, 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 atoleiro. Mas era, né, O sonho de de ter, sua terra. de ter a sua terra, o sonho de conquistar um futuro melhor. Uhum. E para que viemos, não me arrependo não. Eu sou muito feliz aqui, assim. Amo a região amazônica, amo o estado do Pará porque o que eu sou. Foi aqui que eu construí, né? A minha, eu acho que a minha identidade mesmo foi construída aqui. Por isso que eu tenho essa ligação, apesar de ser capixaba, eu tenho uma ligação muito grande com eu me sinto muito amazônico, me sinto uhum. muito paraense, é, por ter vivenciado aqui e ter apropriado dessa cultura Exatamente. indígena, dessa cultura amazônica da floresta. Sou apaixonado por tudo isso, né? Então aqui cheguei com 10 anos, cidadezinha pequena. Você tem uma ideia. É, a desse lado que nós estamos na cidade sim. acabava aqui na esquininha ali já acabava aquela rua vermelha né uhum. da luz vermelha Você já sabe o que funcionava aqui né sim essa rua que nós estamos aqui é a Ai, rua é? da luz vermelha <laughs> que minha mãe dizia que a gente não podia entrar nessa rua de jeito nenhum <laughs> é, aí cresci Católico dentro da igreja, não tinha muita coisa que fazia aqui, muito atuante no grupo de jovens da igreja, hum. né, no Jasp, no antigo JASP jovens alegres semeando a paz. Lembra o nome até hoje, tá vendo? É a memória é boa, né? Né, com muita gente Boa Ana Cléia, é, o Tim, nossa, o, geni, o, o, o falecido Genivaldo, a gente fazia história aqui, né? E ju, paralelamente na minha juventude ao Jasp, que eu era muito atuante dentro da igreja no Jasp, também me envolvi numa organização internacional americana chamada Laios Club, né? Que o Laios, aí eu era do Léo, a gente fazia as conferências, viajava. Então eu sempre tive um envolvimento muito grande com jovem. E... Fiz meu ensino médio aqui em Bom Jesus, um ensino médio perfeito. Não troco meu ensino médio por nenhuma universidade de pedagogia nos dias de hoje. Né? Caso, Fiz o um magistério pelo antigo Somi, né? Ah. Os professores vinham todos de Belém, professores muito bons, né? É, comprometido, né? Uhum. Cobrava muito e como foi bom ser cobrado e ser exigido daqueles professores, porque eu contribuiu muito com a minha formação profissional. Terminei o ensino médio em 86, em 87 eu tava na UFPA fazendo história. Meu sonho era ser professor, eu quis ser professor. O professor, aí no caso, é onde é? Marabá? Marabá, a UFPA era em Marabá, teve o curso de Mas história. O curso de história ele era era regular era aqueles que eram um era um... intervalar intervalar a gente estudava final de maio junho junho julho um pedacinho uhum. de agosto e dezembro janeiro um pedacinho de sim, sim, fevereiro estudou. mas era, era de manhã tarde e noite e noite né? não tinha é. moleza não entendeu é. e tive muita sorte porque meus professores praticamente todos da UFPA vieram de fora Eu tive professores espanhóis professores eram tinha naquela, naquele período muitos professores de fora fazendo... Quem? doutorado aqui uhum. no Brasil, em São Paulo, e muitos vinham da aula aqui, né? Então, tive sorte de ter tantos bons professores no ensino médio quanto na universidade. Na universidade. E a, a escolha da... A, a barreira linguística foi um problema? Não, nunca foi problema, entendeu? É... Como eu tava falando assim, a escolha de ser professor, entendeu? É, foi opção mesmo, Opção mesmo, sempre quis ser professor, entendeu? E eu costumo dizer para meus alunos, o mesmo tesão que eu tinha de dar aula 25 anos atrás, eu tenho hoje, entendeu? Mesmo gosto, o mesmo pique, o mesmo ânimo, entendeu? Eu estou falando para os meus alunos que eu acho que hoje esse ano, eu estou um pouco melhor. tá melhor ainda. Eu estou muito mais esforçado, estou exigindo muito mais deles esse ano ainda do que em outros anos essa é um pouquinho da minha história, né? Assim, então isso aí. muito envolvido, envolvido com tudo, com, já fui envolvido com esporte, com política, né? É, já fui vereador dois mandatos, fui secretário de educação por um curto período, né? secretário de cultura durante três anos, é, sempre fui envolvido é, com a igreja, depois eu voltei ali com a renovação carismática, saía com com ônibus de jor para São Paulo foi, Cara novo, com 40, 50 moleque moleque do ônibus indo para São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, tudo para encontro de igreja, os pais confiavam, realizavam o um Retiro de Carnaval em Marabá, com duas, três mil pessoas, levava quatro ônibus daqui de jovens para Marabá, passava quatro, cinco dias e dava é conta mesmo. de tudo isso. Então o se sente mesmo professor mesmo, mas é é identidade. Mesmo. Eu tenho uma relação muito boa, com... Eu, eu me sinto muito apropriado de me relacionar com a juventude entendeu Apesar de não ser mais jovem hum. fisicamente não né? vou fazer 50 anos este ano né? As barbas já estão brancas. Hoje eu não tive nem tempo de fazer a barba. Eu gosto de fazer a barba, eu sou muito vaidoso, né? Faço a barba, pinto a barba, porque eu sou vaidoso. Eu acho que a pessoa tem que ter uma autoestima, é, autoestima né? né? Primeiro cuidar da gente mesmo, do corpo, da é. alma, do espírito, para depois cuidar dos outros, né? Eu, eu gosto de ir para a escola bem arrumado, bem vestido, porque eu tenho que também incentivar os meus alunos, né? De ver em mim que ele também pode ser uma é, outra pessoa. Ele... É. Não, é porque tem muito esse espelho. O aluno olha assim, nossa, esse cara está com a energia ali. Eu gosto, de... gosto de bem vestido. Eu vejo nisso que eles reparam quando você vai bem vestido. Ô, oh, professor, você está elegante, professor. Oh, a barra tá bonita hoje, professor. Ô, oh, professor, que calça bonita, que tênis bonito, que camisa bonita. é hey, professor, eu te vi lá no show, professor. Que coisa maravilhosa. Eu acho que isso tudo faz parte do processo ensino-aprendizagem. É, é, é ser professor, acho que não é só se prender na... Na, na, nas quatro paredes da, da, da sala de aula e aplicar o conteúdo programático que está ali pré-estabelecido. Eu acho que você, como professor, você pode ser muito mais participativo na vida dos seus alunos do que apenas um mero transmissor de conhecimento. O, o, o próprio exemplo, na verdade, faz parte do espaço escolar. Uhum. Dentro do espaço escolar, ele, o, o aluno ele aprende também outras coisas. É né? é, com conteúdos que são atitudes que ele pode tomar ali. No olhar. No Aliás, verde. a escola tem que ser, ser... o espaço mais Sim, democrático que a sociedade pode ter, até mesmo porque a escola, principalmente a escola pública hoje, é o espaço mais propício. Aliás, não é não mais propício, é o que assume o, o espaço que mais assume na sociedade brasileira hoje de, o espaço de proteção social é a escola. A escola tem que ser, assumir o papel da família, Isso. tem que assumir o papel de psicólogo, tem que assumir o papel de orientador sexual para poder não deixar a, o jovem a criança é, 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 cair no mundo, adquirir doença sexualmente transmissível. Ele tem que ser é, é, um propagador de, de defesa da integridade física para orientar o jovem a não cair no mundo das drogas. Ele, Além de ter que dar aula de história, geografia, né, ciências, tudo mais, então a escola ela assume hoje esse papel. Além de ser o um espaço mais democrático, ela muitos alunos comem na escola. É Sim. a merenda da escola, que é o único alimento. Então, para que local de proteção social maior do que a escola. Sim. Por isso que a escola tem que ser. A merenda da escola tem que ser de qualidade. Não Mas pode escola. ser bolacha e leite. Não é dá para em pleno século XXI oferecer para aluno bolacha e leite na merenda da escola, pessoal. Sim. Entendeu? vamos conversar né? bem, é bem a merenda escolar. Primeiro ponto, o investimento da, da merenda escolar, que é irrisória. Né? Isso é pequeno, aí é, pequeno. Sim, é pequeno. O outro ponto, por exemplo. É, alunos que eu já dei aula em EJA. Os alunos da EJA eles têm aquilo como janta. Sim. Fundamental. É, Muitos é, vão na janta. escola por causa de janta. É, eu, eu entendo. Sei, eu já fui legislador. Eu sei que o valor que é repassado aos municípios para merenda é irrisório. É, eles... Mas a lei não diz que só pode usar aquele valor. A lei. De, ele... Permite que você use muito mais. Uhum. É, eu sou plenamente defensor. Pra, eu falo isso para os meus alunos. É, cultura é fundamental. E o dinheiro que vem para a cultura tem que ser aplicado em cultura. Agora a gente tem que colocar na balança o que é mais importante. Não dá para eu gastar num show num, um, é 300 mil, pra, num único show num dia, e não gastar 300 mil em um ano de merenda escolar. É uma você contradição. É uma contradição, aí. É uma contradição muito. Grande. O que é prioritário? A cultura tem que existir. O dinheiro que vem pra cultura é da cultura. Mas, pra educação, a gente pode ampliar. Eu, diz eu sou defensor disso, entendeu? Eu tô dizendo. Eu, professor, um pouco da sua experiência. Aí o senhor pode falar um pouco da sua experiência. Mas calma aí, o senhor só fez só graduação? O senhor não terminou ainda, não. Ah, sim, falando mais um pouquinho, né? <laughs> não, aí eu fiz. É... Ah, o curso de história na UFPA, Sim. depois eu fiz pós-graduação em gestão escolar, que eu fui oh. diretor de escola durante sete anos. Oh, dá de perceber. Eu estudei na escola Maria Silvia, me formei na escola Maria Silvia. Fui professor na Escola Maria Silva, fui diretor na Escola, Escola Maria, Maria Silva Silvia. e hoje eu continuo sendo professor na Escola Maria Silva. Vou me aposentar na daqui Escola cinco Mar... anos na Escola Maria Silva, com fé <laughs> em Deus, né? E aí além da, do curso de gestão escolar, eu também aí eu adentrei muito aí, na questão da, da igreja, estudei uhum. muito sobre Sobre igreja, no período que eu era assumia cargos altos dentro da renovação carismática a nível estadual, então tinha que ler muito, uhum. né? É, me formar muito teologicamente para poder ter propriedade do que. Falar, mas finalizei os meus estudos com mestrado. Né? Eu fiz mestrado em Estado, Governo e Políticas Públicas. Né? Ah, Entendeu? então dá, dá muita Então, assunto. de uma certa forma, eu tenho esse domínio. Aí eu, é, era, era algo que me chamou muita atenção. Né? O mestrado foi um presente que eu ganhei. Né? Assim, a Fundação Perseu Abrano abriu é, um ano antes da pandemia é, um um curso de mestrado no Brasil inteiro para quase 3 mil mestrandos, né? e uhum. aqui que Pará foram 100 mestrandos. A Fundação PCU Abrano é uma fundação do Partido dos Trabalhadores desde 1995, uhum. e o critério para poder participar do mestrado ofertado pela Fundação PCU Abrano uhum. com a Flaxo, que é a Universidade Latino-Americana de Ciências Sociais, é, não era critério de ser filiado no partido. Qualquer pessoa, mesmo não sendo filiado no partido, poderia... Concorrer a uma vaga desde que tivesse envolvimento em questões sociais. Ele tinha que. Um, um dos critérios no seu currículo para conseguir uma vaga do mestrado era ter envolvimento em lutas sociais, participar uhum. de alguma coisa, conselho tutelar. É, você já tinha que ter uma história de envolvimento com, com causas sociais. E aí eu passei, fui um dos que passei. Por né? causa do, do envolvimento. Do claro. envolvimento, também, já, também era afiliado no partido e tinha todo esse meu histórico, né? Fiz um mestrado excelente, mestrado, cara. Assim, aprendi muito. Foi uma aula, cara, um aprendizado. Professores que eu tinha muito tesão de estudar e caiu assim no mestrado para mim, entendeu? Vinham todos de São Paulo para Belém para dar aula para gente, né? E terminei com a minha tese de mestrado é, para defender os povos indígenas, né? A minha tese de, de mestrado. É, se deu com o seguinte título, né? É, a Autonomia dos Povos Gaviões a partir da integração no curso superior. É o que quis mostrar como a inserção do indígena na uma universidade contribui para a sua autonomia, para que eles possam ser defensores dos seus próprios direitos, para que eles possam ocupar espaços que são, deles, que são deles, tanto dentro da própria aldeia, nas políticas públicas indigenistas, quanto fora delas, né? Então é muito importante e você tem, nós tínhamos aqui uma aldeia, né, um povo indígena que eu sempre tive uma relação, que eu dei aula para mas, a minha, minhas primeiras turmas foram de, de indígenas ali no quilômetro 40 então eu passei por eu passei por todas as áreas da educação desde a pré-escola até, até o ensino médio já que cheguei até é, quebrar um, alguns galhos dando palestra na universidade né mas eu passei por todas as etapas da educação né? então isso para mim foi muito importante ter essa visão na verdade, professor, a sua base lá do magistério, inclusive, isso eu falo... Tá bom, e Isso eu falo com... Eu posso falar. A, o, esse ensino médio, ele segurou o Brasil por muito, muito tempo. tempo. O seu processo, que era ciências exatas, contabilidade, magistério. Esse foi um desenvolvimento que deu base a, a avanço que a gente tem hoje. Até hoje, você... Conversa com alguns contadores que são da época e são diferenciados. diferenciados são diferenciados. O professor que é do. Eu, tem os professores que eu conheço, que são do magistério, ele fala: olha, a críticas dele, né? Cria uma crítica construtiva. Construtiva, sim, sim. O, o curso de licenciatura tem que ter estágios na escola. Na escola. Não é licenciatura, ele não precisa, vai ser professor. Eu também faço essa crítica, eu acho que precisa-se muito. Um dos, um, uma das soluções para os problemas de educação perpassa pela. E as universidades têm que mandar para o mercado de trabalho, quer seja a universidade pública, quer seja a universidade particular, eles têm a obrigação de enviar para o mercado de trabalho profissionais altamente, principalmente na educação, altamente qualificados. Entendeu? Principalmente na educação, é, profissionais altamente qualificados. Eu fico triste porque a minha geração de professores que se formou nesse formato de educação uhum. está indo embora. Nós somos a, estamos aqui, somos é. remanescentes. Todos já, se, já estão se aposentando. Eu me aposento daqui cinco anos. Né, e, e, e aquilo que eu falava com você anteriormente, uhum. aqui no bate-papo, né? Além de do mais, ter essa ligação com a escola, com a comunidade, né? Você entender que a, que a escola é parte integrante da comunidade, a comunidade é parte integrante da escola. Se tem um envolvimento ali, parece que a educação funciona, funciona melhor. Mas você toca num assunto que eu acho interessante. Quando você fala aí, ah, mas lá no passado. Acho que a gente não pode. Seria meio anacrônico a gente avaliar o modelo de educação que nós temos hoje com o modelo de educação que eu participei. Sim, sim entendi. Né? Porque nós tínhamos um tipo de sociedade, um tipo de família e um tipo de aluno. Você tinha uma sociedade é, é, que não estava tão conectada. 24 horas, você tinha uma família que por mais que os pais fossem analfabetos, eram participa minha mãe é analfabeta, minha mãe não sabe ler e escrever, e ela pegava meu caderno todo dia. Ela sabia o que tinha hoje e o que sabia que tinha amanhã. Então ela tinha uma participação muito ativa na minha vida educacional. Né? Ela acompanhava, né? ela ia na escola, e o próprio aluno que sabia da importância... De ter o estudo. né? Hoje não, nós vivemos um momento muito complicado. Tem um, é, é, um tema que está sendo bastante debatido. Inclusive, tem alguns, tanto aqui no Brasil quanto fora do Brasil, que eles dizem assim: ó, que o momento que nós estamos vivenciando é o momento do smartphone e do blind é, people. Né? Ou seja, nós temos telefones muito inteligentes e pessoas cegas e muitas pessoas cegas, uhum. né? Ou seja, quem é professor sabe disso. Né? Nós temos alunos que não conseguem se, se concentrar na aprendizagem. Aliás, pela primeira vez, isso aqui não é fala minha, é fala já de alguns estudiosos da educação, alguns cientistas sociais que, pela primeira vez na história da humanidade, nós temos uma geração que tem menos conhecimento que seus pais. Ah, isso eu já, já li também. Por incrível que pareça, é a geração. pela primeira vez na história da humanidade, nós temos uma geração de filhos que tem menos QI do que os pais. Sim. Já ouvi falar isso aí. Justamente por causa desse fenômeno social, que, é que eu acabei de falar aqui, uh -huh. do smartphone Sim. e do blind é, é, people. Você tem telefones muito inteligentes que fazem tudo e pessoas cegas a, pessoa não, o, a criança, o jovem, o adolescente não consegue dialogar com o pai, não vê o pai, não vê quem está no celular, não sabe o que está acontecendo. Eu não consigo entender como é que alguém está no ensino médio e que ele não sabe em qual região ele mora. Não, é sério. Eu não consigo. Aí eu fico preocupado. Eu, eu, eu falo muito isso com assim. Eu queria saber o que vocês veem nos seus celulares. Porque se eu pergunto, eu até entendo quando eu pergunto algo para você que era da década de 80, que era da década de 90, e que você não sabe responder, eu até entendo. Entendendo. Mas quando eu pergunto algo para você que é muito atual, que está todo dia nas redes sociais e vocês falam que não sabem, o que é que vocês veem mesmo nas é. redes sociais? Aí a ideia da bolha social. Da bolha social. E o algoritmo que vai levar, ele é, é só um tipo de conteúdo e vai ofertar só aquele. Conteúdo específico naquele ponto. Fala aí. Só, desculpa cortar aí. Sim. Não, não. Eu é, falo não, demais, é... cara. Não, não. não, não. Deixa só só detalhe da business. Não batei. Tá. Quem tá batendo sou eu. <laughs> não, não, é a impressão é essa mesmo. É que... Pessoal, quem quiser patrocinar o quem. tá, é tem é, o velho... muito. Não, não, mas... não, professor, mas tá muito é bom. Eu tá, tô que deve mostrar, né? Então, tá. Volta nesse tema é algo que precisa ser debatido. É debatido. É, é, é algo que precisa ser debatido. É porque o Não é o... algarismo não qual é o nome? É outro nome. Ele vai ele vai levando pra isso porque na verdade é o seguinte, professor. É, nós estamos entrando na chamada quarta revolução industrial. É, já estamos dentro. Uhum, já estamos Sentindo dentro. ela. Então, ela, a Marte Indústria, ela tá ofertando esse serviço aí. Então, como eu, eu, eu ainda sou do professor que leio, eu, eu fico atenado. Eu trabalho com jovem, então eu tenho que estar atenado com tudo que está acontecendo. Hum. Eu tenho que assistir televisão, eu tenho que ver o que está acontecendo nas redes sociais, porque eu também tenho que falar a língua desse pessoal Sim. que está lá todo dia na sala de aula comigo, né? E aí eu tava, como eu me preocupo com essa questão da educação, assim, de como, dos impactos dessa, dessa nova tecnologia, nova tecnologia é, né? na educação de forma positiva ou negativa, eu não lembro o nome da, da, da cientista política. Ela é brasileira, mas ela mora nos Estados Unidos. E ela trabalha muito com educação também. E eu assisti uma entrevista dela, não lembro o nome, sou péssimo de nome. É, em que ela, ela colocava assim que tem um problema muito sério que precisa ser analisado ela falando que lá no vale do no, Silício. Do, Silício, vale do Silício no Vale do Silício os empresários e os funcionários daquelas empresas que mexem com tecnologia eles pagam para construir escolas para que não tenha tecnologia para os seus filhos estudarem Uai se esses caras... Que mexe só com tecnologia. Não querem que os filhos deles estudem na escola com tanto um aparato tecnológico, estudem em escolas mais tradicionais. Esses caras sabem de alguma coisa. É. Isso não é, é fala minha, é fala dela. Sim. Assim, tem alguma coisa escondida aí. Tem alguma coisa errada. porque esses caras, que entende, entende, a entende a que, hora, entende, né? que entende tanto tanta tecnologia, que vende a tecnologia, não querem que os filhos deles estudem em escolas tão tecnológicas, estudem mais em escolas tradicionais? Uhum. Né? Uhum. Eu, ficou essa ficou essa indagação. Na, na, quando eu vi essa entrevista dela, ficou essa indagação pra mim. Cara, ela tem um uhum. teor de de certeza nisso aí. Deve ter uma, ficou essa interrogação. Esses caras sabem de alguma coisa. o Professor viu um estudo, na verdade, de um neurocientista, ele ele falando sobre o processo de escrita. Hum. Ele falando, digitar ou processo de escrita, é melhor que eu tenha que eu tenha o meu filho estudando com tecnologia ou sem tecnologia? No ponto, né, que ele falou. Como a geração já nasce já nasce o menino, já nasce ali com o celular, e o pessoal dá o celular, que é tipo uma, uma madeira digital, <laughs> um pipo digital, né? Então ele falou que, por exemplo, o processo de escrita, ele quando ele vai escrever, ele pensou, metalizou, o que ele vai escrever, isso aí tem todo um conjunto de um cérebro que ele vai movimentar para ele poder fazer a escrita. Quando ele digita, são outras áreas outras do cérebro áreas que, que vão desenvolver. Então, se... Inserindo a, a, a tecnologia, você vai deixar de experimentar outras outros conhecimentos que deveriam ser desenvolvidos. É, eu acho que nós não temos como fugir dessa realidade. Eu é acho isso. que a tecnologia veio para fazer parte da nossa vida. Ela não sairá da nossa vida. Ela veio para fazer parte do processo ensino-aprendizagem. Eu acho que o que está faltando aí é esse equilíbrio. Mas esse equilíbrio ele perpassa principalmente pela família. Ah, já ia. Ora, quem é que compra o smartphone? A família. É a família. Quem é que paga o plano de internet? A família. A família. Quem é que fica na casa de manhã, tarde e noite? É a família. família. Quando fica, né? Porque tem muitos que não. Uhum. Que não ficam, né? Eu tenho uma prima que mora na Holanda e ela tem um filho autista. Sim. E, e ela me falando um pouquinho da educação lá, que eles têm horário para tudo. É regra. Eles têm horário para estudar, horário para ficar com o celular, horário para tudo. Não pode fugir aquela regra. Então, é, é, nós estamos formando uma geração e a família tá, tem que assumir essa responsabilidade e assumir essa culpa cima dela. É que é, o filho ele não pode ouvir um não de jeito nenhum. Então, o pai não pode dizer não. Tudo é simples, porque se você disser um não, você vai zangar o teu filho. É, tanto é que você vê a criancinha de oito meses, você vai no restaurante, a criança de oito meses, pra, a mãe, para comer, coloca o celular aqui, e a criança não come. Né? Tan, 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 tan. Então, ela só ouve sim, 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 sim. sim. Aí nós professores acabamos ficando inimigo do. Por diz não? Porque lá é o primeiro lugar onde ele vai ouvir, não. Não, você vai guardar o teu celular. Não, agora você vai ficar sentado. Não. não, agora você vai fazer a atividade. Aí, nós, professores, a escola passa a ser um local não desejado. Porque, ó, oh, na minha casa, ninguém me disse, não. Agora vem você me dizer. O que eu tenho que fazer? fazer. Você, você que eu não conheço. Que eu não você. conheço, eu não sei nada de você. Porque é outra realidade. É. É, eu comentava esses dias com uns ex-alunos meus, porque eu tenho a sorte dos meus ex-alunos também serem meus amigos. <laughs> uma parte dos meus ex-alunos é, são grandes amigos. É são grandes amigos meus, né? Ele é, não estudou comigo. Não? Ele só participou do projeto Zico 10 comigo. Zico 10. Né? É uma espécie eu... de professor também, né? É. Mas eu... Começava assim. Engraçado, cara. A gente andava na rua as Eu não tô falando de um tempo estranho, tô falando de seis anos, sete anos atrás. Você andava na rua, o seu aluno, e aí pra, te via, te cumprimentava. E aí, pra, ainda mais na cidade pequena igual a nossa, Sim. né? Você ia na festa, eles tinham prazer de ir perto de você, de conversar. Rapaz, hoje os alunos passam por você é como se eles nunca tivessem te visto você passa pela praça eu tô dizendo que são todos mas você tem uma porcentagem bem grande uhum. assim de uns 70% que é como se nenhum bom dia para você não dá é, é, é assim é, é incrível isso entendeu Então é, ou a família assume essa responsabilidade para ele não dá para a escola assumir todo esse papel. para o professor nesse ponto entra na ideia da escola, da educação na verdade, a educação tem três eixos. Que é de acordo com o dispositivo constitucional, que é a sociedade, querendo ou não, a sociedade vai ensinar. Quando ele Sim, vai, na, é. vai na igreja, em espaços que tem na sociedade, ele vai aprender alguma coisa, nem que sou bom ou ruim, mas tá <laughs> aprender, aprendendo. né? É, outro é a família, que é o primeiro espaço de socialização que vai dar, por exemplo, a barreira, o não, né? Porque nós temos funções, né? No caso, tem a. Não tô falando que isso é bem escrito, né? Mas o não deveria começar lá claro, na família. Tá. Pra saber que na sociedade existem barreiras. Por exemplo, a barreira, o limite do seu. do respeito. Né? Porque o respeito eu tenho, que, eu tenho que saber o seu limite. O meu, o, o meu direito acaba eu quando começa o direito dos, do, do outro. Do né? outro. É, você tá falando de uma coisa muito, muito boa. Quando você fala. Desse tema aí. Por aí, professor, porque... só fechando, que é para o senhor continuar. Isso, a escola está assumindo o papel todo. E ela não dá conta. E não dá conta. Não dá conta porque nós não estamos preparados para tudo isso. isso. Não dá conta porque não tem estrutura física, não tem estrutura pedagógica, não tem estrutura científica. Nós não temos. Olha, após a pandemia, cresceu significativamente o número de alunos com depressão, com crise de, de ansiedade. Os transtornos. Os, os, os transtornos pós-pandemia, uhum. né? Os transtornos pós-pandemia. Nós temos que lidar com tudo isso, cara. Com tudo isso. Aí, né, é uma geração que você não pode falar, nem sequer falar um pouco mais alto é, com ele. Aproveitando, entendeu? Que, você ouça, gente, que falou Para. que nós tínhamos... É, a geração passada, ela foi uma geração mais que teve, é, Menos acesso à facilidade, por isso se tornou uma geração forte. Essa geração atual tendo acesso facilitado. Está tendo é, acesso a. A tecnologia melhorou. A tecnologia, as coisas ficaram é muito fáceis, aí a sociedade vai ser. Essa, essa geração vai ser uma geração fraca. Aí, né? vai ser... Foi tudo aí. sim mas é mas tem uns pontos aí que tem que ser não, né? não tem uns bonitinhos é muito complexo nós estamos debatendo um é, assunto né, que não se esgota né, aqui né. nós estamos colocando <laughs> pontos de vista superficiais é. aqui para quem está nos ouvindo vai nos é, ver vai, depois é. nós não estamos estamos só conversando, só conversando. inclusive se ficar à vontade aí se quiser a conversar é aí, né? superficial para gente debater nisso aqui a gente deveria né, escolher um é. tema específico, é, específico né? é. trazer alguém com é, é, um, eu posso falar de educação não tem como eu, educador, não falar de educação. Porque tá na pele. Tá na pele. Eu, tá eu sentindo. Que, ali. Eu tenho que ler, eu tenho que saber. entendeu não tem, como, não tem como eu ser professor e não entender de educação, pessoal. Pois entendeu? é. Entendeu? Então, dá pra gente falar. E mesmo assim, nós estamos falando de forma superficial. Eu nem sabia que o tema principal ia que nós íamos não, falar todos sobre educação. Não, não, né? É porque daqui a pouco a gente Mas não é bom. Não. Mas é bom, né? Então. Então, nesse sentido, é, é, Lourivan, é, a educação claro, é fundamental. Não existe país desenvolvido, não existe país moderno, não existe país rico sem educação. É, ao contrário do que muitas pessoas pensam, e essa frase também não é minha, é, os países ricos têm boa educação, não porque eles são ricos, é o contrário, eles são ricos porque eles sempre tiveram boa educação. Boa educação. Investimento em educação é fundamental. Como é que você. Como é que um professor lá na primeira série, alfabetizando, vai dar conta de alfabetizar 35 alunos, 40 alunos numa sala sem ventilador, com ventilador quebrado, sem ar-condicionado, num calor infernal, igual a região norte, cara? Como é que nós vamos exigir que esse professor dê qualidade de educação? Não tem. Não tem. Não tem. Ou nós vamos. Ou a família, a sociedade começa a exigir essa qualidade. Entendi. Entendeu? Então, nós vamos ficar dando murro em ponta de faca na educação a vida inteira. É impossível um professor alfabetizar numa sala hiperlotada com 35, 40 alunos, pessoal, sem ainda um auxiliar. E <laughs> ainda tendo os alunos é com as suas necessidades jeito. especiais. É, e é que, é que, na verdade, Por lei deveria diminuir o número de alunos por sala de aula entendeu? e ter um acompanhante. Então, como é que. Então, tem que investir, pessoal. É educação, investir, investir, investir. Investimento em educação nunca é demais. Entendeu? Isso. Agora, aquilo que eu falei para você: investir e exigir o um retorno social. social. Se eu tô investir o prefeito está investindo em educação, essa qualidade da educação tem que melhorar. Se ano após ano ele aumenta o investimento em educação, ela, essa educação não pode andar para trás, ela tem que andar para frente. Sim. Então, o, todo investimento ele tem. Aliás, não é só na educação. Todo investimento público em políticas públicas tem que ter um retorno social uhum. de qualidade para melhorar a qualidade de vida da, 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 da sociedade. Política pública é para isso. O Estado tem a obrigação de nos ofertar as políticas públicas, ofertar com qualidade, para que ela transforme a sociedade para melhor. Professor, aqui no, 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 no nosso, no nosso bate-papo aqui no chat. Uhum. Tá falando aqui, salve, estudou Ivan. Excelente raciocínio, professor. O, o Edmar, psicoterapeuta, tá mandando. Oh, obrigado, Edmar, ah. obrigado. <laughs> professor, aí o senhor falou num ponto, que aí a gente volta antes da, de ter aberto aqui o canal, é, ao, ao vivo. O senhor falou. O senhor levou porque talvez eles estão entendendo não, mas ele está falando só da educação lá em nível lá do, do nível infantil. Uhum. É porque antes, pessoal, a gente estava conversando aqui, o professor falou, Olivão, investimento em educação tem que ser justamente na base. Na base. O senhor poderia retomar aquele pensamento? Então, é, isso aqui é cientificamente comprovado. Você pega Sobral, por exemplo, no Ceará. Aonde é que mais houve investimento? Na base? Tem que investir primeiro lá na educação infantil, então, cresce de qualidade na educação no ensino fundamental é, é, menor, no menor. ensino fundamental maior. É ali, pessoal, é, é, é nos primeiros anos de escola que a criança vai se despertar para to é, despertar todo o seu cognitivo para absorção desses conhecimentos. Então tem que, é, é lá na educação infantil que tem que ter o melhor professor. É lá no ensino fundamental menor que tem que ter o melhor professor de matemática, o melhor professor de língua portuguesa, o melhor professor de ciência. Não é colocar qualquer professor. Entendeu? É lá que tem que ter a melhor sala de aula. O número certo de alunos. O número certo de alunos. A... a merenda escolar de qualidade. Vou Ai. bater sempre porque meus alunos cobram demais. <risos> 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 né? Mas, gente, se queremos ter né? Uma educação de qualidade é investimento investir na base. Base. É capacitar os profissionais, remunerar os profissionais é. adequadamente. Até mesmo que eu falei para você, não tenho medo de falar isso aqui: remuneração não é sinônimo de qualidade de educação. Uhum. Nós podemos ter professores ganhando piso salarial, jornada de. É, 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 Horas extras, melhor salário do mundo. Aí, o 45 sal... alunos na sala de aula. O salário, por si só, <laughs> o professor ganhando bem salarialmente, financeiramente, não é a garantia de termos uma educação de qualidade. Entendeu? É, é amplo é complexo. é complexo é preciso passarmos por uma gestão né? um choque de gestão pedagógica um choque de gestão administrativo um choque de gestão é, um, é, é, humano RH ali mesmo né é, e principalmente né transformar a educação em política de Estado e não política de, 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 de governo. governo. Não dá para ah. a coisa começar a andar, aí entra outro governo e quebra tudo, porque não, não quero nada não tem do uma antigo continuidade, governo. Né? educação não é igual saúde, como eu estava falando para você. Enquanto nós não entendemos que educação tem que ser política de Estado e não de, de um governo, governo, independente de quem seja, entendeu? Até mesmo porque a escola é algo que eu, que eu defendo também. A escola ela é pública ela é uma política pública sim mas ela não é uma propriedade do governo não porque não é, é um espaço democrático é um espaço democrático a política em, o, que, o que o professor faz na sala de aula não pode ser apropriado politicamente pelo governante pelo não pode porque senão você coloca dentro da, da escola a interferência política Cara, tu tá falando... Então, isso. Aí, então, se tem intervenção, vira aquela apropriação do, do, do Estado pelo governo. E eu vou dizer para você aqui. E, e não é democrático. No não é democrático. Com... E essa minha visão ela mudou muito a partir do meu mestrado. Por isso que eu falo o quão importante é, é, quem mexe com educação estudar. Entendeu? É, a minha visão de educação, de política pública. Deu um salto de qualidade com o mestrado, assim, o quanto me fez compreender melhor o que é política, como funciona o Estado, o papel das políticas públicas para uma sociedade, principalmente num país como o nosso, onde as desigualdades sociais são gritantes, gigantescas. Não tem como nós solucionarmos o problema do, do nosso país sem intervenção estatal, isso é impossível. Os Estados Unidos fez isso. Na, na Depressão, na Grande Foi. Depressão. Na é, verdade, se ou, ou o Estado americano intervia. Ou, Ou então se afundava, já estava em crise, era ali, já ia para o fundo do poço mesmo. Então é, é, não tem como solucionar problemas tão gritantes iguais são os nossos problemas na educação, na saúde, no transporte, na moradia, no emprego sem intervenção estatal, sem a participação do Estado. Por isso que as políticas públicas são tão importantes, mas a política pública de qualidade, eficaz e que traga um retorno positivo para a sociedade. Falando sobre política pública, o senhor. Que tempo que o senhor foi, qual foi o período que o senhor foi vereador? Então, eu fui vereador de 2009 a 2012. 12 É, foi de 2009 a 2012, isso. E 2016 a 2020. 2020. Uhum. Aí, alguns dos seus, dos seus projetos, professor? Então, eu fiz alguns projetos, né? É, eu fui o Na minha primeira vereança, eu fui o primeiro vereador a solicitar o transporte escolar para uni os universitários, universitários de Marabá. Né? Aqui em Bom Jesus, nós tínhamos um problema. Uhum. Nós não tínhamos na Câmara Municipal o histórico de vereador fazer projetos. Hum? Por incrível que pareça. Né? O papel do vereador era fazer só requerimento, aprovar ou reprovar requerimento. Não. Projetos é, é algo novo inaugurado por nós, por mim e pelo Nanor. É mesmo, uh -huh. por mim e pelo Nanor. Não, tanto é que foi preciso comprar briga nessa questão de fazer para porque a ideia que se tinha é que só projeto era só prefeito que manda. Quem via? Não. Entendeu? Então nós colocamos vários projetos. Nem algum, a maioria dos meus projetos não foram votados. Por exemplo, o projeto de criação da Casa da Cultura de Bom Jesus, que é fundamental. Nós não temos um, nós não temos um, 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 um instituto, um instrumento público que cuida da nossa história, que cuida da ciência do nosso município. Não. Entendeu? mas infelizmente não foi aprovado, é, foi um outro projeto meu que eu achava muito importante que, que também não foi aprovado, foi o projeto da, da casa do estudante na, isso na minha primeira gestão também não foi aprovado. eu faço críticas tanto no governo que eu apoiava quanto no que eu não apoiava Sim. eu sou muito é, é, enfático nesse sentido né? então mas o mais interessante é que não se tinha esse hábito, um dos papéis do, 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 da vereança não era cumprido aqui no nosso município, Ele que era, era, projeto. era elaborar, fazer, fazer, projetos. fazer projetos porque ficava apenas ao cargo do executivo fazer projetos não. Entendeu? Mas, graças a Deus, nós mudamos essa história. O Nanô ajudou muito nesse sentido. Nós temos nossas diferenças políticas, mas eu sou muito é, é, Lusto nesse sentido. Eu e o Nanô fomos os primeiros a, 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 a tentar mudar essa história de fazermos projetos políticos para o nosso município. Olha, mas, é, professor, o senhor também. É... O seu partido, o é líder do partido aqui? Eu sou presidente do Partido dos Trabalhadores. Dos Trabalhadores. E, exemplo, eu sou filiado ao Partido dos Trabalhadores desde os meus 17 anos. Hum. O, a gente estava conversando com, inclusive, a gente está tentando trazer o. o... De seu tem carta, hein? Uh -huh. É. O eu, eu tem carta. E aí ele falou para como é com o senhor. Já fiz o feedback com ele, nós estamos falando só questão de agenda. A agenda dele. Só a questão de agenda. É, a gente vai tentar ver aí, porque ele tem que fazer uma visita a nós aqui. É. Era para ser agora dia 2, mas eu tive de cancelar por, por questão ah, de compreendo. estrutura, mas eu já fiz essa, esse feedback para ficar tranquilo, acho que vai dar certo. É, sim, professor. O... É... Muitas pessoas, inclusive, perguntam, Rogério. Eu, eu, eu transito muito bem em todas as classes sociais. sim Eu tenho muitos amigos fazendeiros, amigos empresários que não têm a mesma concepção política que eu tenho. Eu tenho amigos que, que é, é muito simples, é pobre, é camponês, é trabalhador rural. Então eu transito com todas as classes sociais do nosso município. Eu, eu, eu sou do partido porque eu, ente, eu, eu aprendi politicamente nessa vertente. O partido teve uma importância, assim como a Igreja Católica teve uma importância muito grande uhum. na minha formação. Eu digo assim: que o que eu, 80% do que eu penso, da minha identidade enquanto homem, enquanto pessoa, enquanto político, foi feito dentro da Igreja Católica. Foi feito dentro da igreja, da igreja católica. Então, partido político é muito importante. Não existe democracia sem partido político. O que, o que enriquece a democracia é essa diversidade de partido político. Mas, é, aproveitando, Pedro, só passei a dúvida aí. Uhum. Né? Aproveitando, o senhor foi vereador? Sim, vereador. O senhor não acha que. É, é minha opinião, tá? Eu acho que deve existir diversidade de partidos. Mas, cara, minha opinião, tem muito partido. Deixa eu repetir aqui a pergunta porque não saiu, né? O Fonseca da produção está perguntando. Eu, a gente tem que ter diversidade de ideias ah. e tudo, mas ele está perguntando se não deveria ter menos partido, que tem muito. O senhor não acha que deveria? Muito Sim, partido. concordo com você. Concordo que é, é, muitos porque o surgimento de muitos partidos, muitos partidos fisiológicos, entendeu? Uhum. É, é, principalmente, é, muitos é, foram um mecanismo. Né, de, de um instrumento de apropriação do poder econômico do Estado, foi através também do, do, dos partidos políticos. Da mesma forma que eu falo que o partido político é importante, é, é importante também você administrar melhor essa questão aí. Ah, né? Eu acho que a gente caminha para uma mudança. Entender essa questão... Da... Já, já houve uma mudança positiva nos últimos anos essa questão das legendas das coligações a ideia da coligação de se juntar sim mas eu eu defendo que é preciso ainda aprimorar muita coisa talvez seria um, um, um outro item para gente debater é, é a ideia da reforma política né é uma reforma uma boa reforma boa política. política assim como a reforma tributária é fundamental, é fundamental também também entendeu de tomar ah, eu assim, muito importante é preciso ter uma reforma política nós precisamos de várias reformas, verdade, mas a, várias... a reforma tributária e a reforma política ela é fundamental. fundamental. Eu jamais imaginaria que a reforma tributária sairia. Nós temos aí mais 35 anos Nossa. lutando Nossa. por uma reforma tributária. tributária. Entendeu? Que... Agora, difícil é sair uma reforma Política. <laughs> Mas saiu a tributária, quem sabe não sai a reforma política, a tão sonhada reforma política. Né? Beleza, a nossa audiência aqui, estamos aqui, ó. Estamos ligados no programa, é o é a mecânica rodagem. O Kaique Vieira Vale. Melhorzinho da, da atualidade, o conhece ele? É Kaique, Kaique Vieira Vale. Mecânica Rodagem. Louri, pergunta, não sou eu. Pergunta aí pro professor qual o pior erro que pode levar o Estado a decair socialmente. É o mecânico de aqui. Não, não. O aí filho. o outro aqui falou um negócio aqui que eu não quero falar. Estão me xingando? Não, professor. Ele, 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 Estão eles, eles dois aqui debatendo aqui no grupo. Ah, sim. Qual é a pergunta mesmo? Desculpa. É, qual o pior erro que pode levar o Estado a decair socialmente? É, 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 a tornar não deixar o estado ser laico. Para mim, o pior problema que um estado pode enfrentar para sua decadência é tornar um estado teocrático. Ah, não, a vai ter que explicar isso aí conversa. Aí conversa, agora agora eu fiquei curioso, agora eu fiquei curioso. Para mim, essa é, é meu ponto Sim. de vista. É... Eu também concordo também. O estado, não, é like. tem, estado, que like. o estado tem que ser laico, like, pronto. Mesmo é. o Brasil tem a mania, por exemplo. O, o nosso racismo ele é estrutural, uh -huh. ele é escondidinho. Escondidinho. Então, também do o, o, eu, eu, eu do estado laico like também o é estado escondidinho. Estado laico? Não, representa o fim da, religi da, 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 da religião. Não, é o Ao contrário, contrário. É o contrário. Ao contrário, as pessoas têm que entender. Ah, vamos, nós vamos, vamos querer um estado laico. Primeira coisa, no Estado laico só vai ter uma religião. O Estado laico? E quem estiver no poder vai defender a sua religião. Ah não, o senhor fala no Estado laico não. No Estado teocrático, teocrático perdão. Teocrático, no Estado teocrático, teocrático, desculpa teocrático, desculpa aí. No Estado teocrático, a tendência a tendência é se ter apenas uma, uma religião. religião. A religião dos mais fortes. A religião de quem está no poder. Isso. Vocês estão tá entendendo? Ser imposto, que Sem como, ser imposto, não tem né? Sem imposto, entendeu? Sem imposto, então, então, já mim, foi. Respondendo a pergunta do nosso amigo aí, para mim, o, o, um erro muito grande. Eu tô falando da questão do Estado moderno, na forma como o Estado moderno nasceu lá na, na baixa Idade Média, na transição do, do feudalismo para o capitalismo, Isso. essa função do, do Estado moderno, não tem espaço para um Estado não ser laico. É um Estado laico que garante a diversidade religiosa. É o Estado lá like que garante a diversidade de, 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 de pontos de vista. Então, para mim, um dos maiores para levar a decadência seria isso. É porque ele dá, ele vai na religião você tem que respeitar o outro, respeitar o outro. Então, Mas, nesse começa o, o, o ah, entendi, entendeu? Para mim, o, o, um dos maiores erros era a gente regredir, era o Estado deixar de ser laico. Like. Like. entendeu? Mas o, o, sobre isso, o senhor não acha que, que as cidades acabam a nós ter é, mais percentual de evangélicos e católicos e os outros a, é, é, que são. Por isso. Mas eu te pergunto: mesmo nós sendo a, a porcentagem maior sendo cristãos católicos ou cristãos evangélicos, sim. nós somos todos cristãos. Cristão, sim. A nossa religião é religião cristã. Nós temos a vertente católica e a vertente evangélica, evangélica. todo cristão, tá. isso. Por mais que seja a maioria, e na hora que o, vamos imaginar que o Estado deixasse de ser laico, quem estivesse no poder, com o poder do Estado na mão, será que iria permitir que o outro fosse, mesmo sendo os dois os dois grupos maioria? Não, é não. É uma é uma interrogação. Estou afirmando. Ele está perguntando, ele está conversando. Porque, pessoal, olha, nós temos que entender que nós moramos num dos países mais com uma diversidade cultural enorme. enorme. Poucos países do mundo têm uma diversidade cultural tão grande como a nossa. Não, e é cultural mesmo. E é cultura, é religião, mesmo. A comida. Entendeu tudo. Olha, eu costumo. Assim, eu não gosto muito de debater religião porque eu tenho a minha fé. Eu costumo dizer para os meus alunos assim, ó, a minha fé ela é irracional. Eu creio em Deus. E pronto. e pronto. Mas a minha religiosidade ela é racional. Porque a minha religiosidade perpassa pelo humano. As religiões são construções humanas. E aonde o homem coloca a mão, as coisas não acontecem da forma 100% como Deus gostaria que acontecesse. Então, a minha fé, ela é. A minha fé, ela é irracional. Eu creio em Deus e pronto. No caso da minha fé, é em Deus. Isso, entendeu? Porque eu sou cristão, católico. Agora, a minha religiosidade católica, ela é racional. Eu tenho que analisar a minha religião, a minha igreja de forma também racional, não apenas pelo olhar da fé. Porque, se, porque senão eu posso cometer erros. erros gravíssimos. Como, por exemplo, tem alguns exemplos de ah, pastor, de, sim. de sim. ah, entendi. Tá entendendo? Entendi. A minha fé Ela é irracional. Eu creio em Deus. E pronto. Inclusive, eu sou um homem de oração, cara oro todo dia meio todo dia que eu acordo meia hora é meia hora de oração faço minha adoração ao Santíssimo toda quinta-feira só não vou quando eu não posso tô na minha missa todo domingo na verdade o senhor se, cri... se identificou identifi... e é e a religião que eu me identifico e eu falo isso para meus alunos pessoal procure uma religião a religião é muito importante porque foi para mim importante me ajudou a ser um homem melhor um filho melhor um professor melhor um político melhor a religião me ajudou muito, me ajudou. Então é, é fundamental. Agora eu respeito cada religião do outro, entendeu? Para mim a religião do outro é sagrado, entendeu? A, a, a religião do outro não me impede de fazer nada, assim como a minha não pode impedir a religião do outro de fazer nada. A minha religião é que me pede de fazer alguma coisa. Uhum. Entendeu? Então eu tenho que respeitar, entendeu? A religiosidade eu acho muito desumano. Acima de tudo, desumano é você desrespeitar o sagrado do outro. Aí, então, já vai um tempo, Paulé. Então, o senhor também é contra as críticas, por exemplo, de uma parada aí relacionada àquilo aquele, aquele, que eles fazem? Como? Porque eu, lá na parada aí é o que acontece? É o que acontece. Eles vão lá. Bota Jesus Cristo crucificado e eles ficam fazendo aquela encenação. Para mim, eu repudio e reprovo toda forma de extremismo. Pois é, é, é o extremismo. Quer seja, para mim, toda forma de radicalismo, extremismo, quer seja religioso, quer seja de luta social, para mim, toda forma de Extremo. extremismo pra, e de radicalismo, é, você rompe a barreira, do, você traz o perigo para si para a sociedade, ah, isso entendeu? É então independente, entendeu? De, de qual movimento, seja religioso, seja do LBTI, quem mais, entendeu? Uhum. Independente. Aonde você ultrapassa a barreira do racional e cai no extremismo, no radicalismo, para mim acende a, a lanterna vermelha. Ah, ah só você ter, só você ter, você ideia. A minha esposa, ela é do Partido do Trabalhador, porque ela é, daqui, ela é raiz. Uhum. Já eu não sou. Né? Aí ficou eu conversando com ela, e aí fica aquele debate né, em casa, que é um debate gostoso, né? Sim. De uhum. política, né? Eu gosto. E aí chegou um ponto que eu entrei num grupo de pessoas, nós somos evangélicos, né? uhum. Chegou no ponto, no grupo, que eu não podia falar de política pública relacionada à esquerda. Que eles já me. Oh. Mas, professor, eu sou formado em, em, em geografia. Política tá na minha formação. E as políticas estão tá em tudo, gente. Tá em tudo, tudo. Tudo que nós somos dependendo da. O ar que nós respiramos depende da política. Olha, a qualidade do, do ar que eu respiro é uma decisão política. A comida que eu como é uma decisão política. Aí, professor, só tem raciocina. O senhor acredita que eu, eu voto no mesmo. No mesmo. O, o, no caso. O debate era esse. Né? Nós estávamos dentro da, da polarização. Ou era Bolsonaro era Lula. <laughs> o negócio lá, né? Aí a minha mulher. Ela. Lá e eu colocando a minha parte, né? Que eu, o debate. Os mesmos debates que eu tinha aqui. Eu, eu tinha um debate com ela lá. só acredita que eles, eu, eles expulsaram a gente do grupo? Eu... <laughs> é, é o que nós chamamos. É, o que, é onde entra o radicalismo. O radicalismo que o senhor está falando. A primeira coisa. É. Para mim, a base do cristianismo é o amor. Entendeu? Se eu não consigo amar o outro, mesmo é. ele não sendo igual a mim, é. tem alguma coisa de errado entendeu? Eu acho que o que falta muito, eu acho que nós talvez vivenciamos o pior momento da história recente do Brasil foi esses últimos períodos, né? Assim esse radicalismo, esse extremismo. Eu sou do Partido Trabalhador, Trabalhadores, Eu tenho, eu faço crítica ao meu partido, eu assim como eu faço crítica aos outros partidos que não são o meu, eu faço crítica a mim mesmo. Eu faço crítica à minha atuação política, uhum. entendeu? É, aliás, vou até deixar claro aqui, eu até postei hoje mais, mais tarde, assim, né, ó, a minha, o meu convite não tem nada a ver com, porque algumas pessoas começaram a me perguntar. Rogério, já vai mexer com no dia? Eu falei, não tem nada a ver com político. Vou conversar com a galera, que eu gosto de fazer isso. E daí Até mesmo que eu anunciei para todo mundo: candidato a vereador, eu não serei. Entendeu? Ah, tá. Entendeu? Não, eu já ia perguntar. Então, Não pra eu ter é, ciúme, não pra eu ter inveja, porque é uma decisão familiar, é uma decisão dos meus amigos, é uma decisão minha, eu não serei candidato a vereador. Professor, é. era as du, a, a, a duas perguntas que eu falei para o senhor. Era justamente essa. O senhor não vai ser. Aí eu perguntar se o senhor ia ser, mas o senhor já respondeu que não vai ser candidato a vereador. E a outra, eu estou convidando o senhor, porque a, a gente vai, em nome de Jesus, vai dar certas coisas. Os patrocinadores, por favor, ajudem a gente a, a tornar esse espaço mais democrático ainda. né Vamos é, mudar a mesa. Quadrada, e vamos colocar uhum. quatro retangular, desculpa, ele sempre me corrige. É. E aí vamos ter, uma, um, ter um microfone, comprar mais um, professor. E aí, quando tiver um convidado que necessita, que entra no seu assunto, nós vamos perturbar sua alma lá para o ouvir, ah. <laughs> para também <laughs> conversar aqui com ele, como co-host e tal, e participar. Porque é, às vezes o, o, o host aqui, o, o, o anfitrião, ele não entende muito do assunto do, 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 do convidado. Então todos os primeiros primeiros quer que sou um dos primeiros, né? A gente eu já estou falando para o senhor, estou convidando o senhor de antemão já, viu professor? Aí acaba o senhor aceitar ou não? É <laughs> ah, também quando vocês forem fazer isso, eu não posso ajudar com muito, mas eu sempre gostei de ajudar essas coisas. Esse modelo aqui já desde o primeiro semestre lá na escola, eu tenho que falar para a diretor que eu quero implementar que nós Vamos inaugurar agora dois espaços pedagógicos na Escola Maria Silva, que é um espaço de multimídia e um laboratório de matemática. E eu falei para ela que eu queria, assim, é um sonho meu, que esse ano eu queria implementar era esse formato aqui para eu poder ensinar aos meus alunos e provocar nos meus alunos a arte da fala o quanto é importante oratória. falar em público da oratória. oratória. né que é, é, eu, assim, eu quero transformar aquele espaço de mídia que nós que nós vamos inaugurar agora Aí, também é, nisso é. né E também já fazer precisar porque eu sou um analfabeto tecnológico. Eu, como eu sempre tive as pessoas pra fazer para mim, era meu afilhado. Eu precisava de alguma coisa, meu afilhado Robson, o Cleone, isso, é aquilo, então. Eu sempre deixava os outros fazendo tudo para mim, né? Então, uh -huh. eu estou meio, meio bravo, vou ser sincero para você. Eu tô, o mestrado que me levou a, a ter que me atualizar um pouco, ah, né? Um ótimo decorador. Ó, ah, oh. é, eu, eu sou, Eu sou. Não, ele vai começar mudando de assunto agora, né? Eu sou, é. multi, assim, eu sou multi, muito. Muito sonho, Sou pobre, meu Deus. Olha, amo oh. cozinhar, cara. Uma das coisas é que eu é mais mesmo, gosto pô. do mundo é cozinhar, cara. Não, Entendeu? mas aí o senhor vai cozinhar uma comida de capixaba comigo? É é? Não, a minha comida é boa, cara. A minha comida uhum. é boa, de qualidade mesmo, cara. É. Entendeu? É. Um Entendeu? dos programas que eu mais assisto é de culinária. Hum. Entendeu? Sou apaixonado pela. Amo cozinhar para receber os amigos, assim. E, eu... e a minha comida é caprichada, entendeu? Eu não gosto de fazer arroz, feijão, não. Minha... Eu invento, entendeu? Sou um excelente padeiro, meus pães são é muito bons. Eu gosto demais de cozinhar, cara. Só... Aprendi com a minha mãe. Minha mãe cozinhava, é viva ainda, mas ela cozinhava, agora não cozinha tanto, né? Por causa da idade. Mas já, já tem convidado já. Pro... Mas minha, minha mãe cozinhava demais da conta, entendeu? Aprendi a cozinhar, a minha princi... principal professora de cozinha foi a minha mãe. Eu sempre gostei na minha casa todo mundo sabe cozinhar nós éramos uma, nós somos uma família grande né uhum. nós éramos quatro irmãos homens e quatro irmãs mulheres todo mundo limpava a casa todo mundo lavava a vasilha todo mundo cozinhava homem e mulher Lá na casa não tem essa frescura é porque na verdade não? é o seguinte é, essa é ideia de essa, esse machismo que eu penso que uhum. é quando ah, o homem faz isso a mulher faz aquilo aquela divisão divisão social do trabalho deixa você preso a pessoa porque a pessoa sabe fazer o Sim. Comigo. Não, tem que ser independente. Oxe. Olha, eu não entendo. Eu, como é que eu vou ficar numa casa suja, vou limpar minha casa só porque eu vou, é, é questão de machismo? Porque o homem não limpa casa, construído historicamente. <laughs> Desculpa aí, mas assim. Não, eu gosto demais de cozinhar, cara, entendeu? Decorar também é, outra, é outro hobby meu. Ganho meu dinheirinho extra, né? Claro. Ah, foi adiantado por um evento, né? Foi, eu tenho um evento pra fazer, porque eu tive No dia sábado. E dia. Ah, minhas festas também eu não pego, eu só pego festas maiores também, uhum. assim, né? Um, são projetos maiores de decoração que envolvem um valor. Maior. Ah, não, então só faz logo já jabazinho aí. Ah, pois é. Co como é que é? Não, o senhor me explica direito como é que é essa situação. O senhor pega festa de que nível? Assim, de... eu pego. Quais que... são os tipos, as temáticas, temáticas diversas? Bastou o cliente falar para mim, eu quero esse tema e, e eu os... desenvolvo o projeto. De projeto. Uhum. De casamento. De casamento, eu faço mais casamento é aniversário de 15 anos. Casamento é. É aniversário de 15 são, anos? São, assim, eventos mais elaborados. Mais... E qual foi um evento que o senhor. Quebrou a cabeça e perdeu mais cabelo ainda. Ah, já sei, já sei. Cara, e deixou a barra um pouco mais branca, professor. Fala aí, você ver. Uma Formatura, cara. Meu amigo Caio, formatura de medicina. Ele sozinho para 700 pessoas. Bom, Jesus, não tem nenhum lugar. Que comporta 700 pessoas no mês de dezembro, <laughs> inverno, chuva. Mas e o único lá, lugar que, que tinha lá. era a quadra municipal que estava plenamente destruída, porque estava em reforma. E, agora, e o, prefe... o prefeito liberou e te teve que tirar tudo. E ficou só... só tinha mesmo a cobertura. Está entendendo? Ah, mas você não tem lógica. Foram quatro dias eu montando e cinco dias para desmontar. E no dia veio um pé a maior chuva que eu vi aqui na Amazônia de todos os tempos. Você não tem noção. E assim, um alto investimento, assim, um, um, um grande investimento. investimento de quase 200 mil reais, cara. Na frente. Meu Deus! Você não tem noção. Não Como então, é que tá? mexe com essas coisas? É meio... E eu sou meio doido. assim Eu, eu, eu viajo na maionese, né? Eu tenho as minhas ideias, eu vou fazer a festa, eu tenho essas ideias assim. Aí eu tenho a minha equipe, né? eu trabalho. Eu, trabalho. Eu, eu cobro um pouco caro por causa do, do, do tipo de festa. da Não é que é caro, é porque. O investimento da festa. Mas eu pago bem, trabalho com uma equipe boa, uma festa igual a essa, eu trabalho com 15, 20 pessoas. Ah, e, a, e as minhas diárias, para os meus meninos que trabalham comigo, são diárias boas. Eu não pago, é, dependendo da festa, eu pago 200 reais a diária, por exemplo, sim. entendeu? E os meus meninos já trabalham comigo muito. Então eles compram a briga mesmo. Mas eu sou doido, eu viajo na maionese, eu tenho as ideias, e quem me socorre é o Cleo. Cleo, como é que isso aqui vai, vai ser colocado em prática? Aí é ele que se vira lá para poder. Só <laughs> pendura, <laughs> Lá no teto, é sensato, de um vez em quando Nossa, vai. <laughs> eu, professor, você não tem noção. Não, a gente foi fazer uma. Chamaram a gente, né? Bobeira eu quero o cara tirolesa. Aí uma festa que teve lá, ah. né? Ah, já sei. Uma tiroleza. Aí eu falei, beleza, é uma tirolesa, tá. Aí foi eu e o outro instrutor, né? Uhum. Analisar lá a festa. Não, eu quero a tiroleza passando por cima do palco. Eu falei, olhei olhei pro lado do ponto, não tinha nada. Não tinha nada em achar. Esse bicho é o quê? A gente foi lá e concordou. Que era risco, a pessoa cair e tal. Aí a gente colocou a tirolesa. Moço, moço de Jesus, conhece você? Deu, deu trabalho. trabalho. A gente teve que montar a estrutura assim. Eu sou meio doido. Eu, eu, eu essas essas ideias também eu assim. Eu essa estrutura de. dessa tirolesa lá. Eu fiz ela com andame de construção. Bem alta. Foi. Só que eu nunca tinha feito uma escada. Com um andame de construção, que não tem como o cara encaixar. E eu fiz nesse dia, os caras olharam assim. Que porra é? Eu sou muito intenso, cara. Eu, eu sou assim tudo. Quer seja na igreja, eu sou coordenador do Círio. Então, o Sírio passa todo passa tudo primeiro por mim, pela equipe que trabalha comigo, na escola do mesmo jeito, os eventos que eu, que eu realizo na escola, que estão da minha responsabilidade, eu gosto de coisa grandiosa, eu acho que não é porque é público, porque quem não tem, escola que público, mal tem, tem que ser o simples não é mal feito, entendeu? Então as minhas festas também eu gosto de tudo assim, pensar muito, grande, entendeu? Acho que é, o bacana é isso, me faz muito bem, viajar me faz bem, amo viajar, cara. Viaja. Amo mini show, eu sou apaixonado, eu sou muito festeiro. Ah, Codplay, foi, foi? Eu fui do show do Codeplay ah. em março. Então, era um sonho, era um dos sonhos meus. Era, era um dos... Eu completo 50 anos esse ano, em novembro, e eu fiz uma programação né, pra me dar de presente. Um dos presentes era aí no show do. O Codeplay. Foi assim, surreal. Já tinha ido em muitos shows. Vi... Eu, eu viajo desde cedo, desde os meus 14 anos, eu já saía de Bom Jesus com um ônibus de jovem do Léo Clube pra São Luís, pra. Goiânia, depois na igreja. Eu via, eu sempre via, Meus pais sempre confiaram demais em mim. Nunca me envolvi com droga, cara. Nunca me envolvi com droga. A droga que eu uso é, é a bebida. Que foi, foi natural é lista, no né? dia, é no dia a dia. Mas assim, eu sempre saí de, de grandes eventos, show dos Rolling Stones, Lenny Croft, ah. e de jornada mundial da juventude, nem Olimpíadas, é, jogos para é, jogos pan Tudo isso aí era, era sonho para mim. Entendeu? Eu via tudo isso na televisão. Quando eu era criança, eu sempre tive desejo uhum. de ir nesses lugares todos, entendeu? Então, eu sempre ah, vai ter, tem a possibilidade de ir. Quando, lembro quando o show dos Rolling Stones em 2006, cara. Copacabana ia ser o maior show da história dos Rolling Stones, apaixonado pelos Rolling Stones. Aí peguei um ônibus aqui em Marabá na quarta-feira, o show era num sábado, cheguei no Rio de Janeiro na quinta, na sexta-feira já fiquei em Copacabana, fiquei naquele Coisa doida de show, entendeu? Era um sonho ir nas Olimpíadas e falou assim: já que eu não posso ir fora do Brasil, no dia que for no Brasil, não eu tem que me segura. Rapaz, passei os 15 dias no Rio de Janeiro, <laughs> entendeu? Essa foi a sua paixão pelo Rio de Janeiro, que o falou no início lá. Não, tem uma paixão, minha irmã mora no Rio de Janeiro, ah, né? Tá. Mas o Rio de Janeiro é porque eu sou encantado pelo Rio de Janeiro. A cidade mais bonita do mundo é o Rio de Janeiro. Não é essa violência toda que as pessoas falam. É porque a, a mídia vende. O vende. Que a mídia vende. Claro que tem a violência, o uhum. problema do tráfico agora, das milícias. O problema da milícia é pior do que, os que o tráfico. Entendeu? Por, tá in por, por incrível que pareça, mas assim, é, você anda no Rio de Janeiro. De... Forma natural, violência tem em todas as cidades brasileiras. Eu costumo dizer que eu não faço em Belém à noite o que eu. O que eu, é, eu não faço em Marabá à noite o que eu faço em, no Rio de Janeiro. Hum. Eu ando no Rio de Janeiro a pé pra tudo que é lugar, lugar. Claro que eu sei os lugares que eu vou. Ah, tá. Com quem eu Não, vá. mas assim Marabá também tem. Entendeu? Não, mas se bem que Marabá. É, realmente, não concordo. concordo. Né? Então, eu acho o Rio de Janeiro, eu já fui muito, eu conheço muito o Brasil, mas é porque eu sou apaixonado pelo carnaval do Rio de Janeiro. Janeiro. Sou apaixonado pelo carnaval. Então, carnaval, qualquer lugar, carnaval para mim. Eu já tenho um sobre de, é, é, na minha opinião, é, aquela. Que ano passado, aquela com Não, é a... esse ano também teve. teve então, cara, é preciso não vou entrar muito no mérito eu sou muito carnavalesco entendeu hum. você é é preciso entender o enredo é ah, preciso tá. entender o enredo a mensagem que aquilo quer passar entendeu então seria muito complicado aqui porque assim a, a como medida... teve falando olha, ah, tem, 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 que, de... que, tem que entender qual é o enredo a ah, ah, aí claro que tudo que envolve a figura de Jesus Cristo é polêmico. É polêmico, entendeu? porque No país. Né? Que é que... Se não for usar, ali tem muita. O Carnaval na verdade é muita crítica social. Uhum. Então a crítica social acaba incomodando muita muita, muita gente. gente. Acho que tem alguns exageros, sim. sim, entendeu? Acho que em alguns pontos tem exageros, sim, entendeu? É... Mas também ninguém se escandaliza quando ofende a religião, do, o sagrado do outro. Essas Também mesmas tem. pessoas que se escandalizam com nós, quando os nossos símbolos religiosos são escandalizados, não se sensibilizam quando o do outro é. Verdade. É meio, é meio contraditório. Contraditório. Se você não quer, não faça. Então, a mesma pessoa que se escandaliza quando vê seu símbolo, o seu sagrado, sendo profanado, é a mesma pessoa que profana o sagrado do outro. Verdade. É meio complexo isso. Não gosto de é. entrar nessas veredas o, aí, não. O professor Edmar ele tem uma pergunta. Professor, na sua concepção, como o senhor vê na região do sudeste do estado as organizações sociais da sociedade civil atuando? É uma crítica que eu, tô, que eu faço não a, a questão da, da região sudeste do estado do Pará. Hum. Os movimentos sociais se enfraqueceram muito e isso é muito ruim para a sociedade entendeu é muito ruim para a sociedade porque os movimentos sociais eles provocam o estado a maioria das nossas conquistas elas vieram através das lutas sociais professor o, o, o tem um professor lá da geografia muito mais é tá fraco entendeu uhum. foi muito enfraquecido na, nesses últimos nesses últimos oito anos os movimentos sociais se enfraqueceram muito as pessoas não estão mais é, é, se colocando à disposição, entendeu ah, disso, entendeu? Mas os movimentos sociais é fundamental num país como o nosso, entendeu? O Estado, ele não age se ele não for provocado. Ele não age por benevolência, social, entendeu? Vai. Se os movimentos sociais, se a sociedade não provoca, não questiona, não vai lá e provoca o Estado, coloca a vara nele para ele poder executar uma boa parte das políticas que nós temos vieram através das lutas dos movimentos sociais. Então, para mim, tem uma importância muito grande. O, o professor José, José de Souza Martins, muito conhecido na, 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 na geografia, ele fala sobre ter um, ter um livro dele que é Reforma e Impossível Diálogo. E aí o ponto é que ele fala que a representatividade. Acaba a, as, as organizações sociais não. A voz que vai falar, porque se concentra em uma pessoa, não seja de seu... Re... A falta de representação, ele vai nesse ponto. O senhor acha que tem... né Colabora tem, com esse pensamento, mudou... Tem um, tem um teor de verdade. Sim, nós somos muito dependentes de líderes. Entendeu? O problema nosso, um dos problemas nosso, brasileiro, é que nós somos dependentes de líderes. Nós temos que estar sempre encontrando uma figura para nos liderar. Que é a ideia da representação. da representação. E aí a gente acaba muitas vezes nos enganando. Entendeu? É, enquanto não, todo, deveria ser uma ação coletiva, a gente acaba esperando a figura do líder, do salvador da do pátria, salvador. aparecer para solucionar o nosso problema. Quando na verdade seríamos nós que deveríamos tomar a rédea da situação. Você pega ver a França, por exemplo. Né? A França está lá. O é. povo tá nem aí não filho o povo vai para rua mesmo entendeu ele já o mesmo movimento que foi a da revolução francesa eles em pouco tempo eles fazem a revolução na cidade Sim, eu... eles têm é, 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 apropriado esse, os franceses se apropriaram desse, desse sentimento né de que de não se calar né, de se manifestar de não se contentar com tudo que se diz a ele né? isso perpassa pela educação Falta educação é. de novo. Vou voltar sempre. Uma né? educação como um projeto de estado. de estado. 10, 15, sim. 20 anos, qual é o que eu quero para minha sociedade? Sim. O que eu quero para a minha, minha sociedade? E como, como é todo. importante, né? Eu quero e uma você... sociedade oprimida, então vamos dar para ela uma educação de péssima qualidade. qualidade. Vamos querer uma sociedade libertada, né que fala por si mesmo, vamos dar educação de qualidade para ela. Então, beleza, professor, eu não vou mais. Porque o senhor tem um compromisso, né? Não vou mais. Não, não vou. Porque tem muita coisa aqui pra falar com o professor. Só que o senhor veio com mais tempo. Eu sou meio empolgado nessa né? aqui. Até me desculpa para quem está acompanhando, assistindo. Eu sou meio empolgado. Né? Não, professor, <laughs> o Supremo é ótimo, Gostamos mas é assim eu, mesmo. Eu sempre acho chique, né? Assim, de estar tá falando e, e o copo d'água que bebendo né? assim. <laughs> Aquele povo da televisão, né? Bebe aí, tá entrevistando, tá aqui o um copo d'água, nem bebe, nada, nem bebe de nada, né? E vocês trouxeram pra mim, tá vendo? Tá bom, então, professor. Professor, é, eu quero agradecer o senhor. Já convidei o senhor para o próximo podcast, ou um okay. pós-podcast, uhum. e com o também, né? Com o convidado. O senhor fica à vontade aí para falar. Então, primeiro agradecer você, Lorivan, Francisco, toda a equipe aqui que confiou em, em me convidar, né, para estar batendo esse papo, que primeiro pedir desculpa a quem está nos assistindo, né, Nossa, se alguma das minhas falas vão não vão encontro ao seu modo de ver o mundo, de compreender o mundo, mas essa essa aí que está a beleza da democracia, uhum. né, de saber que nós somos diversos, né, mas eu respeito o seu ponto de vista, assim como Penso que o meu também tem que ser respeitado. Eu acho que o, o belo é isso. Eu falei para você aqui no início, né? Foi que, no início. que eu me transito em todos os grupos sociais, né? E eu acho que o res, quando você constrói o respeito, isso é muito importante. Então, espero que a gente possa ter compreendido para o pensar, né? É, Uma sociedade que pensa. É, eu costumo dizer assim: ó, que na mesa dos pares foram que surgiram. As grandes as ideias, ideias, né? Isso não é voz minha, né? Eu acho que é nas conversas. Falta mais as pessoas conversarem. né? É Quanto mais as pessoas conversam, mais ideias surgem, mais soluções para os problemas são apresentados. Obrigado então, mesmo. O professor também falou um ponto antes, pessoal, da gente conversar, que é que ele respeita a sua opinião. É, se eu não me engano, é o filósofo francês Voltaire, que ele diz assim, que eu. Que eu posso não concordar com uma palavra que tu digas, mas defenderei até a morte o direito de você, de você pronunciá-la. Né? Então, isso é fundamental. Acho que isso é a essência da democracia. Olha né? aí, olha aí. Rapaz, olha. fechando o podcast. Então, obrigado, professor. Vamos para cima. O pessoal, curte, comenta, compartilha aí. É, vê aí que o professor vai aos debates, né? <laughs> o debate, né? Debate aí, vamos para cima, viu, pessoal? E nós estamos aqui no nosso canal. É, sábado agora vai ser o Capitão, o, é, o Capitão Carvalho aí, o nosso português que é bombeiro que vai vir aqui. O seu filho também vai ser importante, né? E ele vai falar de todo que ele falar que todo falar Não, não pensar, né? uma produção, uma produção. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês: é, tudo que é bom tem que acabar antes na parte da boa. Ah, sim. Que é pra dar o um gostinho. Pra dar o um gostinho, pras pessoas quererem mais. Ó. Oh. Viu? Muito bom, muito bom. Muito bom. Mas fica à vontade, viu, Carvalho? Você pode ficar falando todinho também. Ah, <risos> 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 tá bom, então, pessoal. T estamos por aqui. Aqui foi o episódio 17. Nós vamos compartilhar. Você curta, comenta, compartilha 18, 18, 18, né? 18, 18 não, pô. 18, 18, 18, tá, desculpa. ah o 17 foi do Dan. Tá certo. 18. conta, comenta, com, com, compartilha. O senhor, tem um, o senhor quer as suas redes sociais e pro pessoal, professor, o senhor fica à vontade. Não, se o não, quiser. Eu, eu sou muito normal nisso aí. Eu só tenho <laughs> só meu Instagram mesmo lá, assim, e meu Facebook. Eu não sou muito de ficar postando por ah, Posso tá. mais meus pães que eu faço, minha culinária para fazer, dar água na boca das na, pessoas, das <laughs> minhas guloseimas <laughs> Tá bom então, professor. Então, o pessoal fica aí. Lembrando. Que o ImpactCast é um podcast de impacto e a Impact Fire é viver para servir. Até mais, pessoal.